Oi pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos. Vamos trabalhar com mediação, falar um pouquinho de arbitragem, um pouquinho de conciliação, negociação e também da lei de mediação. Uma lei que vai entrar em vigor agora, no final desse ano, mas que eu acredito que seja bastante relevante para o concurso de vocês. Assim como o novo código do processo civil, que vai entrar em vigor provavelmente na. É, aliás, provavelmente não, certamente no início de 2016, essa lei da mediação é uma lei que já traz alguns assuntos que estão pacificados na doutrina e na jurisprudência. E ela regulamenta algumas coisas importantes, como por exemplo a mediação judicial, a mediação extrajudicial, quem pode ser mediador. Ela deu uma complexificada nesse assunto. Então, se você foi meu aluno em outros cursos, viu outros vídeos ou assistiu outras aulas, deve notar que agora nós vamos ligar o turbo dentro dessa área de mediação. Eu sou o professor Alisson Barros. Espero que você esteja com o seu PDF impresso okay, para fazer as anotações devidas diante do nosso material. Tranquilo? Vamos começar falando então quais são os métodos de autocomposição, de heterocomposição, quais são os métodos que contam com a participação do, das partes, o que é litígio, essas definições que caem no nosso juridiquês e que nós temos que saber necessariamente para a nossa prova. Combinado? Vamos trabalhar então com o conceito geral de resolução de conflitos, métodos extrajudiciais. E judiciais. Aí você, a primeira pergunta que você vai se fazer certamente é o seguinte: Ah, são métodos judiciais? Sim, nós vamos falar um pouquinho sobre esses métodos judiciais que você deve prestar atenção, porque tem a mediação judicial e tem a mediação extrajudicial. Então a mediação ela vai entrar formalmente a partir de agora nesses dois aspectos. Aí cabe aquela pergunta, a galera lá do meu curso discursivo já deve estar se fazendo, já, aliás, já deve saber até a resposta. É o psicólogo que é responsável pela mediação? Pô, o psicólogo tem uma formação humanista, é bom para caramba e tal, mas não, não é o psicólogo, não. Tem que ter um curso para isso. E nós vamos ver os detalhes. Caso você queira fazer esse curso, largar, largar a vida de concurseiro para se tornar um mediador, fica aí a, a dica. Dois conceitos iniciais que nós temos que diferenciar: a autocomposição e a heterocomposição. Qual que é a ideia aqui? Qual que é a diferença entre os dois? São métodos para lidar com conflitos. Na autocomposição, perceba, na autocomposição nós temos a utilização das partes para a resolução do conflito. Então, é a partir delas que nós chegamos a um consenso. É, são processos participativos, onde as partes têm relativamente direitos iguais, onde cada um tem o seu próprio papel e não cabe a um terceiro esse processo da decisão, mas as partes em conjunto ou a uma delas. O certo é que sejam as partes em conjunto. Aqui nós temos, por exemplo, a negociação. Nós temos a mediação, nós temos também a conciliação. São métodos autocompositivos: mediação, conciliação e negociação. Na postura de vocês, tem mais alguns métodos interessantes e esse é aprofundamento, mas para concurso, além desses três, vocês têm que saber o que é a arbitragem arbitragem. Okay? Então é muito comum. Poxa, é... falo dos métodos de composição, os métodos de resolução de conflitos extrajudiciais. Aí fala dos métodos de autocomposição e de heterocomposição. Na heterocomposição nós temos a arbitragem e a própria prática jurídica, a própria, o próprio poder judiciário exercendo o seu, o seu papel. Na heterocomposição, quem compõe isso é um terceiro, junto com as partes. Nesse grupo entra um terceiro. Esse terceiro ou é o árbitro, dentro do processo arbitral, claro, ou é o próprio juiz. Combinado? Bem simples aqui. Qual dos dois, qual dos dois busca resolução de conflitos? Qual dos dois métodos? Os dois. Qual que é a diferença básica? Quem toma a decisão? Na autocomposição, as partes ou uma das partes. Na heterocomposição, o juiz ou o árbitro. Obviamente que nessa heterocomposição nós temos a arbitragem e também o, o, a própria prática jurídica. E espero que vocês estejam acompanhando isso, claro, no material de vocês, que esteja tudo tranquilo, de acordo com o que nós planejamos aqui. Vamos falar é, da definição mesmo, então. De cada um desses, desses quatro processos. Poxa, Alisson, mas a negociação está em tá, tudo. De fato. De uma certa forma, a negociação vai estar em tudo. Mas acompanha aqui. Arbitragem. Nesse método, é um método adversarial. Opa! Faltou falar isso. Faltou falar isso. Ponto importante. Na heterocomposição, eu tenho métodos adversariais. Adversariais. Na autocomposição. Na autocomposição tem um método, métodos participativos e via de regra consensuais, com um detalhezinho que eu vou falar daqui a pouco. Tá? E aí a gente volta aqui para esse slide. Bora dar uma olhada aqui na arbitragem. Neste método, que é adversarial, a decisão cabe a um terceiro, o árbitro escolhido pelas partes. O método aplica-se quando há a cláusula compromissória ou então o compromisso arbitral Bora fazer uma pequena diferenciação aqui o que, que é a cláusula compromissória Grifei aí no material de vocês essa cláusula compromissória é um, é um compromisso que a pessoa faz é um artigo que está contido dentro do contrato de trabalho junto com o árbitro então por exemplo os sócios de uma empresa eles colocam isso já na, na, na no contrato deles que a qualquer tipo de litígio, qualquer tipo de dificuldade entre as partes será resolvido através da arbitragem pode ser uma cláusula de mediação, qualquer tipo de litígio de problema será resolvido mediante através da mediação, então são cláusulas, são, são preferências que nós damos dentro desse processo okay? a grande diferença aqui entre a mediação e a arbitragem é que nós teremos um, um efeito, um poder desse processo final diferenciado na, na arbitragem, adiantando já um pouco aqui do assunto na arbitragem, a, a sentença final, o resultado final do documento elaborado, da decisão do árbitro, essa sentença ela tem valor de é, título executável. Ela não precisa da, da homologação. Tem valor de coisa julgada. Isso é, isso é a visão mais recente. Na mediação não. Isso acontece, mas depois da homologação pelo juiz. Okay? Nós vamos ver rapidinho isso daqui a pouco. O que você já tem que guardar é o seguinte: os dois, tanto a mediação quanto a arbitragem, produzem coisa julgada e título executivo. Então, tá com uma dívida, beleza, chegou um consenso, vou pagar essa dívida, tá certo. O é um título que já pode ser cobrado. É... Na, na arbitragem isso é automático. Na mediação é necessária a homologação do juiz. É só um adiantamento aqui para fazer as devidas comparações. É... Bom, ou então o compromisso arbitral, firmado pelos interessados. Nessa cláusula compromissória, que pode estar, pode existir ou não no contrato de trabalho, eu digo que pode porque existe uma lei de arbitragem que vai tratar disso, nós vamos ver daqui a pouquinho. Essa cláusula aqui, ela obriga a pessoa a cumprir, pois ela está indo lá de comum acordo, digamos assim. Há um princípio da boa-fé, então ela necessariamente tem que cumprir o que foi acordado dentro do processo arbitral. A arbitragem distingue-se, pois, do julgamento pelo fato das partes influenciarem diretamente a escolha dos árbitros. Isso vai acontecer na mediação também. Na, no julgamento normal, não. Você não escolhe o juiz para onde o seu processo vai. Pelo menos não deveria. No Brasil acaba acontecendo isso por meios ilegais, nós sabemos disso. Agora, na arbitragem, na mediação, não. Você tem uma certa escolha do seu, do seu árbitro. Você tem a escolha do árbitro e uma certa escolha na, no, na mediação, no mediador. Por que, que eu falo de uma certa escolha? Porque teve um probleminha na lei de mediação, uma curiosidade. Ela é contrária ao novo Código de Processo Civil. É verdade, nessa parte justamente da escolha do árbitro, na escolha do mediador, aliás. A arbitragem distingue-se pois do julgamento pelo fato das partes influenciarem diretamente a escolha dos árbitros escolhido livremente pelos litigantes. Isso se reflete na confiança que inspira as partes baseada na especialidade que detém sobre determinada matéria e na idoneidade. Idoneidade, aliás, consolidada ao longo de sua vida profissional e pessoal. Temos as partes aqui, portanto, elas estão em briga, estão numa lide. Ok? E aí vem um terceiro aqui que vai dar a sentença. Ele vai dar o resultado. Olha, vocês querem chegar a um consenso. Esse aqui, é... independente de vocês chegarem ou não a um consenso, essa aqui é a decisão. Esse terceiro vai dar a decisão. Vamos falar da negociação. A negociação é e sempre foi muito utilizada para lidar com situações de conflito. É um é método mais simples, mais informal que tem. As perdas e os ganhos de cada parte são colocados na mesa e constituem as cartas com cada eh, as cartas com as quais a negociação se desenvolve com objetivos claramente definidos. Existe a negociação informal presente na acomodação, por exemplo, inclusive no aconselhamento. A negociação, por outro lado, está presente nos seguintes métodos, nos métodos seguintes, a conciliação e a mediação, como parte integrante da condução dos trabalhos. Eu quero muito que você preste atenção nisso. A negociação ela é considerada um método? É. É um método geralmente informal. Então você não tem uma prática de negociação, por exemplo. Você não tem uma câmara de negociação específica para isso e comum de cair em concurso. Até tem, né? Por exemplo, nas áreas de comércio, exterior ou até de, de é, guerras fiscais aqui dentro do Brasil, nós encontramos câmaras de fato de negociação. Agora, é, o que está sendo falado aqui de forma bastante clara? Negociação, um processo de contato onde cada um vai ceder um pouco, vai tentar ver, vai tentar barganhar, vai tentar colocar a sua posição para que no contato com o outro isso aconteça. Na conciliação isso ocorre, a negociação está dentro da conciliação, a negociação também está dentro da mediação, mas não está dentro da arbitragem, porque a arbitragem independe dessa negociação direta entre as partes para chegar a um resultado final. O árbitro, sabe lá Deus como, vai dar a sentença arbitral, ele vai dizer olha, faça-se-luz, Dessa forma aqui. Combinado? Pô, Alisson, então é fácil. O, o árbitro ele tem amplos poderes? Tem, tem. Porque as partes concordaram com isso, assinaram um contrato dizendo isso. Seguindo aqui na negociação, ela também pode acontecer no transcorrer da arbitragem ou do julgamento com a participação de promotores, advogados e árbitros. Agora, cuidado. Essa palavra daqui é a mais importante de tudo que eu mostrei aqui nesse slide. Ela não é obrigatória na arbitragem, ela pode ocorrer. Pode ocorrer no julgamento, pode ocorrer dentro do julgamento, pode ocorrer dentro da arbitragem, mas não é obrigatório. Ela não é característica. Pode ter. Então você já deve ter acompanhado vários julgamentos onde as partes, de fato, fazem algum tipo de negociação. Problemas empresariais, por exemplo, trabalhistas, isso pode ocorrer. Não é obrigatório. Na mediação, a negociação é obrigatória. Na conciliação, a negociação também é obrigatória. Combinado? Seguindo aqui, falamos da arbitragem e da negociação, conceitos bem gerais ainda. Daqui a pouco nós vamos aprofundar. Falaremos agora, portanto, da conciliação. A conciliação e mediação constituem métodos cooperativos de tratamento de conflitos. Então, lembra da nossa telinha aqui? São participativos, são consensuais, são cooperativos. Ok, são cooperativos, está anotado? Os dois diferem substancialmente dos métodos formais anteriores. O objetivo da conciliação é colocar fim ao conflito manifesto. Eu vou grifar porque isso aqui é importante. Aliás, um ponto importantíssimo. Alisson, ninguém perguntou isso, né? Alisson, de onde é que você tirou? De onde é que você tirou essas definições, poxa? É... Acabei de pegar aqui o livro. De onde é que você está tirando essas definições que você acredita que sejam importantes para o nosso concurso? Olha só. Tem um livro muito bom que é o Psicologia Jurídica de José Osmir Fiorelli. Vale a pena ter, tem uma edição até mais nova. Acredito que não tenha mudado. Tem metade do livro que você vai jogar fora e a outra metade você vai utilizar. Nas questões de 2014 e algumas de 2015, foi raro ter encontrado questões de Psicologia Jurídica, jurídica mesmo em 2015. Eu encontrei as respostas quase que 100% aqui. Quase que 100% aqui, na área de psicologia. Então ajuda bastante. Vamos ter na nossa aula aqui o aspecto legal da coisa, o aspecto é, mesmo da legislação, sim. Mas de fato isso aqui garante boa parte das questões para a área de psicologia, combinado? Então dentro desse livro eles falam justamente isso. Ah, o objetivo é colocar fim ao conflito manifesto. Na mediação não. Vocês vão notar que além do manifesto tem mais um outro aspecto. Isso é a questão trazida pelas partes. O conciliador envolve-se segundo a sua visão do que é justo ou não. Então ele dá opinião. Opina? Na busca de soluções, interfere e questiona os litigantes. O conciliador, entretanto, não tem o um poder de decisão. Pô, na mediação também não tem. Na arbitragem, na arbitragem, o árbitro tem poder de decisão. Aliás, só ele tem o um poder de decisão, que deve ser tomado cooperativamente pelas partes. Isso aqui, gente, é igual à mediação. Vou colocar aqui igual a um M. Na conciliação, não há interesse em buscar ou identificar as razões ocultas. Isso aqui é diferente da mediação. Levaram ao conflito e outras questões pessoais dos envolvidos. Não há relação necessária entre as partes. O conciliador procura mostrar as vantagens de um acordo, ainda que com concessões mútuas, para evitar outros tipos de prejuízo, demora, incerteza quanto aos resultados. Essa transação aqui, esse conjunto de concessões mútuas, pode ocorrer ou não. Pode ocorrer ou não. Geralmente acaba acontecendo. Então, cada uma das partes acaba cedendo um pouco. Ah, poxa, é um, um problema trabalhista aqui. É, mas o que está que acontecendo? De quanto que é o valor? 10 mil? Bora reduzir para dois, paga, tudo bem, pago. Você aceita, aceito, conciliou. Bem objetivo, bem focado mesmo na questão trazida para é, essa esfera de negociação, essa esfera de resolução de conflitos. O último grande método, o último nada, vai demorar uma hora para eu explicar tudo isso. Olha só: mediação. Na mediação, um terceiro mediador. Atua para promover a solução do conflito por meio do realinhamento das divergências entre as partes, os mediandos. Vamos chamar de partes, melhor. Para isso, o mediador explora o conflito para identificar os interesses que se encontram além ou ocultos pelas queixas manifestas, as posições. O mediador não decide, não sugere soluções, diferente então da conciliação. Diferente aqui da solução da, da negociação, então tá certo. Aliás, diferente da conciliação Vai ficar linguagem C aqui, né? Opa, maneiro botar hashtag diferente da conciliação, mas trabalha para que os medianos as encontrem e se comprometam com elas. Então já temos dois pontos importantes aqui: o foco é nessas causas ocultas, latentes, digamos assim, e quem. Ele não traz e, além disso, ele não traz as, as propostas de solução. Ele vai orientar para que essas pessoas fiquem em contato, conversem, ok? Cheguem a uma, um consenso. A busca do consenso aquela é fundamental tanto na conciliação, que é um método cooperativo, quanto na mediação. Agora, presta muita atenção nisso que eu vou falar. É, essa é a visão psicológica da coisa. A lei de mediação que nós vamos ver no na metade final. É, desse bloco de aulas, desse curto bloco de aulas, a lei da mediação não está nem aí para esse aspecto psicológico, como nós vamos ver. agora é importante que você saiba, conciliação, objetivo, mediação do ponto de vista psicológico envolve fatores ocultos, fatores que estão além da queixa demandada. Combinado? Reconhecer o ponto de vista do outro é fundamental e o mediador empenha-se para que isso aconteça. Vamos colocar nosso coração aqui que bonitinho, que bonitinho, não sei desenhar muito bem o coração, mas ficou. A pedra de toque, a pedra de toque é a cooperação e são diversas as técnicas empregadas. De maneira semelhante ao que acontece na conciliação, a mediação abrange a negociação assistida, que faz parte do processo. É fundamental que os participantes aceitem a ajuda do mediador para lidar com as suas diferenças. Um marco distintivo da mediação em relação aos outros métodos encontra-se na presença de conteúdos emocionais no um desenho do acordo. Então, os conteúdos emocionais são levados em conta. Na conciliação, não. O cara começa a dar o chilique dele lá, porque está com algum problema em relação à esposa, por exemplo. E aí o, o conciliador fala: Ó, aquieta, comporte-se. Comporte-se. Aqui não é lugar da chilique, não. A mediação, não. A mediação vai comportar um pouco disso. Tem uma, um quadro aqui de diferenças que eu coloquei no material de vocês, que para quem não ficou claro, eu tenho certeza que agora vai ficar. As diferenças fundamentais entre a conciliação, mediação e arbitragem. Saca só. Conciliação é uma forma de auto-composição de conflito, beleza? Mediação também, por quê? Ah, Alisson, veio um terceiro de fora, quando vem um terceiro de fora é uma heterocomposição. composição Não, não. Não é o fato de vir um terceiro de fora que vai fazer com que isso seja uma heterocomposição. composição não. Aqui, a auto-composição se diferencia da heterocomposição composição de acordo com quem decide. Uma das partes decide, ou as duas partes decidem. É autocomposição. Ok? Não é nenhuma das partes que decide? Heterocomposição. Bora lá. Conciliação, mediação e arbitragem. Agora na segunda linha. Conciliação. O terceiro não decide. O conciliador. Ele facilita que as partes cheguem ao acordo. Tranquilo? Mediação. O terceiro não decide. Ele facilita que as partes cheguem a um acordo. Tranquilo? E arbitragem. O terceiro é quem decide o conflito? Terceira linha. Conciliação. Atua preferencialmente nos casos em que não houver vínculo anterior entre as partes. Vou grifar aqui o não. Então, tem, tem situações que são mais indicadas para conciliação e situações que são mais indicadas para mediação. Por falar em conciliação, é mais coerente, por exemplo, ter ah, causas trabalhistas aqui na conciliação. Envolve a questão emocional? Envolve, mas isso não é o foco. Isso não é o foco. Não é o que está atrapalhando o processo em si há algo objetivo que deve ser avaliado, ok? Diferente da mediação, atua preferencialmente nos casos em que houver vínculo anterior entre as partes, marido e mulher, por exemplo, e na arbitragem atua tanto em um quanto em outro caso. Agora cuidado, a palavra aqui é preferencialmente, viu? É preferencialmente. Conciliação última linha, propõe soluções para os litigantes. Mediação não propõe solução e arbitragem decide o conflito. Meus queridos, eu espero que agora tenha ficado bem claro essa diferenciação desses três métodos de solução de conflitos. Mas tem mais coisa. Bora continuar acompanhando aqui a nossa apresentação. Tem mais detalhes que vocês precisam saber. Eu sei que da diferenciação vocês conseguem falar tranquilamente. Escrever uma redação, por exemplo, com quatro diferenças entre esses três tipos de método. Vamos aprofundar bem rapidamente vamos falar dos pontos principais da arbitragem. Dentro da lei da arbitragem, olha só. Essa da arbitragem ela vai trazer alguns artigos importantes. As partes interessadas podem submeter a solução dos seus litígios ao juízo arbitral. Mediante convenção de arbitragem. É um documento. Uma, uma, é um documento que é assinado pelas partes. Eu me comprometo a cumprir de boa fé a decisão do árbitro. Okay? Assim entendida a cláusula compromissória e o compromisso arbitral. Tá certo? Artigo 4 A cláusula compromissória é a convenção através da qual as partes em um contrato comprometem-se a submeter à arbitragem os litígios que possam vir a surgir relativamente a tal contrato. Ok? Então, nós temos aqui um documento X de uma empresa e aqui nesse documento eu coloquei uma cláusula, cláusula compromissória. Tendo problema aqui, tá? Tendo problema aqui, eu vou recorrer, recorrer então a um juízo arbitral. A um juízo arbitral. E aqui, aqui eu presto o meu compromisso arbitral de que eu vou, de fato, cumprir aquilo que foi ah, aquilo que for acordado, aquilo que for aliás imposto pelo árbitro, aquilo que for imposto pelo árbitro. A cláusula compromissória deve ser estipulada por escrito, podendo estar incerta no próprio contrato ou em documento apartado a a que ele se refira, bem tranquilo aqui. O árbitro é juiz de fato e de direito. Ah, mas é um árbitro privado. Tudo bem, não tem problema. Reconhecido como árbitro, foi aceito, foi feito o contrato direitinho. É, os dois estão de comum acordo recorrendo a esse processo. Ele vai ser o juiz de fato e de direito. E a sentença que proferir não fica sujeito a recurso. Não, não. Fica sujeito a recurso da homologação pelo Poder Judiciário. E a primeira coisa que você deve parar para pensar é o seguinte, poxa... Quer dizer, então, que, que tem esse poder todo, o árbitro tem, tem todo esse poder. Ele profere uma sentença arbitral, então, e a, e a expressão, eu colhi aqui para conferir, é sentença arbitral mesmo, e essa sentença arbitral não pode ser, sei lá, levada depois para o juízo, é a visão atual. Antigamente tinha uma visão, havia uma visão bem diferenciada com relação a isso. Não pode, proferiu então, já era, está valendo, o que o cara ainda consegue fazer é ganhar um certo tempo para pedir para o árbitro interpretar. Poxa, não entendi isso aqui. Na sentença final, não entendi o que você falou. Me dá um tempinho aí, me explica o que aconteceu. O famoso sambari love. Ou então, aí, você a sua sentença não contemplou tudo que deveria estar contemplado aqui. Beleza. Agora, fez. Deu a sentença, é, deu a sentença arbitral? Não dá para recorrer para a justiça. Né? E até o STF por conta de uma sentença arbitral. Sentença arbitral? Arbitral? Isso não acontece, não. Combinado? Bem simples aqui e bem fácil. Cuidado. Isso aqui vai ocorrer também na, na, na sentença do mediador. na No resultado do trabalho do mediador. Desde que seja homologado pelo juiz. ok E quando envolver é, alguns tipos de direitos, tem que ser comunicado o Ministério Público. Ele tem que acompanhar isso. Nós vamos ver na hora. Guarda só esse artigo 18. É bom de fazer questão em cima dele. Artigo 30. No prazo de cinco dias a contar do recebimento da notificação ou da ciência pessoal da sentença arbitral, salvo se outro prazo for acordado entre as partes, a parte interessada mediante comunicação à outra parte poderá solicitar ao árbitro ou ao tribunal arbitral que corrija qualquer erro material da sentença arbitral, esclareça alguma obscuridade, dúvida ou contradição da sentença arbitral ou se pronuncie sobre ponto omitido a respeito do qual devia manifestar-se a decisão. São aqueles pontos não cabe recurso, não vou lá é, perturbar o Poder Judiciário por não ter concordado com a sentença arbitral, vou me submeter, vou submeter-me a ela, vou submeter-me a ela, ficou meio estranho, uh, irei me submeter, ficou melhor, irei me submeter a ela, ponto, mas eu posso ganhar um certo tempo aqui, ok? E às vezes as partes acabam fazendo isso. Tranquilo, bora entrar agora de acordo com, com a nossa proposta aqui, dentro do tópico mesmo de mediação, para mim, é o que tem chance de fato de cair na sua prova temos a mediação extrajudicial e a mediação judicial um tipo só olha isso mas os livros antigos eles não tratam disso é verdade porque essa lei foi sancionada nesse ano e aliás não está nem válida ainda não está nem nem em vigência a mediação extrajudicial é válida ela é válida mas não está em vigência a mediação extrajudicial pode ser realizada por qualquer pessoa ou empresa de confiança das partes enquanto que a mediação judicial é feita por mediador, com o nome disponível nos tribunais. Não se preocupem com relação a isso, daqui a pouco eu vou mostrar um quadrinho para nós diferenciarmos isso. Essa questão da mediação, ela também foi contemplada dentro do Código do Processo Civil de 2015, que vai começar a ter o seu prazo de vigência, de fato, a partir do ano que vem. Esse Código do Processo Civil previu a existência dessa atividade de mediação por empresas. É um detalhezinho que não está na lei de mediação que nós vamos estudar. Bem detalhadamente. É, lá no Código do Processo Civil, eles chamaram essas empresas que prestam mediação de câmaras privadas de mediação ou e conciliação. E esse assunto, de um modo geral, vai estar regulamentado é, em detalhes na Lei nº 13.140 de 2015, a famosa Lei de Mediação. Mas ainda temos um pequeno caminho a percorrer antes de chegarmos nessa lei. Alguns pontos importantes: quem vai remunerar o mediador? Quem vai remunerar? E aqui um famoso é, copia e cola, tem no material de vocês, dá uma olhadinha. Se o conciliador ou mediador for servidor concursado do tribunal, ele receberá remuneração mensal pelo exercício do cargo. Pô, pode ser um psicólogo? Pode. É obrigatório? Não. Agora toma cuidado e isso é muito legal de ser falado. O psicólogo que tem o curso de mediador direitinho reconhecido pelo CNJ ou o curso oferecido pelo próprio tribunal, esses dois a essas duas possibilidades ele será claro um mediador judicial a grande ideia é a seguinte ele vai atuar na sua área de domínio então problemas por exemplo entre sócio e uma empresa jamais vão chamar esse tipo de problema jamais vai demandar um mediador formado em psicologia com experiência em psicologia vão trabalhar com mediador com sei lá experiência empresarial do mesmo modo problemas familiares recorre-se à mediação Bora trazer quem? Pô, um cara com a formação em engenharia. Mediador com formação em engenharia. Não, né? Psicólogo aí, por favor, por favor. Ok? Então, ele atua dentro da mediação na sua área, desde que certificado direitinho pelo tribunal ou pelo uh, curso do Conselho Nacional de Justiça. Seguindo aqui, estamos falando da remuneração da mediação. Para terminarmos esse bloco de aula, essa aula aqui do nosso bloco, que tá só começando. Se o conciliador ou mediador for profissional externo. Cadastrado no banco de dados do tribunal, deverá receber por cada trabalho que realizar com remuneração prevista em tabela fixada pelo tribunal, conforme parâmetros estabelecidos pelo CNJ. E quem que vai pagar, Alisson? Ele é um profissional externo. Estamos falando então de uma mediação extrajudicial. As partes vão pagar. As partes vão pagar. Tá certo? Ah, mas aí está realizando isso dentro do tribunal. Dentro do tribunal. As partes vão pagar do mesmo jeito. um único modo. Das partes não pagarem é a seguinte: quando o conciliador o mediador for servidor, eles vão pagar ainda as custas do processo, claro, mas não pagam a remuneração do mediador. Combinado? E, ah, ou, ou quando então o mediador faz parte do tribunal, ou quando eles não têm condições financeiras para isso. A remuneração devida aos mediadores judiciais será custeada pelas partes. Observação: deverá ser assegurada a gratuidade da mediação para os litigantes que forem economicamente necessitados. Exceção: a mediação e a conciliação podem ser realizados como trabalho voluntário, observada a legislação pertinente e a regulamentação do tribunal. Então, dentro do processo é, judiciário, ela é voluntário? Não. Geralmente é a mediação extrajudicial. Tem empresas que fazem isso, tem pessoas que trabalham só com isso, só com essa questão de mediação. Temos algumas modalidades de mediação para trabalharmos aqui nesse finalzinho de aula. Temos a mediação global e mediação parcial. Por favor, e guarde essa informação, não tenta diferenciar uma da outra com exemplos, não. Tenta entender o desenho, o desenho geral, de como que isso acontece, tá certo? Se você já tem uma certa experiência na prática, consegue classificar tranquilamente. Quem não tem, vai ter uma certa dificuldade aqui, eu já alerto. Mediação global e mediação parcial. Quando acorda a, quando acorda a totalidade das questões referentes à disputa, claro, mediação global, denomina-se mediação global. Quando alude a apenas alguns tópicos específicos, é a mediação parcial. Bem tranquilo? Mediação fechada e mediação aberta. A mediação fechada ocorre quando as informações obtidas no transcurso do procedimento incluem unicamente os itens acordados pelas partes, no termo de entendimento sendo os demais somente citados. No caso da mediação aberta, o mediador poderá incluir no relato, quando necessário, informações reveladas no processo de mediação. Bem tranquilo também até aqui? Dá para piorar. Mediação intrajudicial e mediação extrajudicial. Hoje nós chamamos de mediação judicial e extrajudicial. O intra geralmente não aparece não. Na lei não tem intrajudicial. A mediação poderá ser intrajudicial quando se desenvolver no âmbito da tramitação do processo judicial, independentemente do processo judicial. Então tá lá, um processo tramitando, o juiz fala: opa, peraí, aí, por que vocês não recorrem para a mediação? Beleza. Enquanto isso ocorre, esse processo daqui judicial está suspenso, okay? E quando ocorre a decisão, o processo judicial é extinto, desde que veja bem, desde que tenhamos o sucesso da mediação. No caso do fracasso da mediação, o processo ele não é extinto, ele continua, ele retoma da onde parou. Agora o que você tem que saber é esse processo aqui ele, é, uh, ele fica suspenso. As partes têm que requerer essa suspensão do processo. Dando sucesso na mediação, beleza, extingue-se o processo judicial. Fracasso da, da mediação, processo volta a correr do ponto onde estava. Ah, mas e, por exemplo, se o sujeito está dentro de um processo é, arbitral e aí escolhe mediação? Mesma coisa, o processo arbitral ele é suspenso. Ok? Falando aqui da mediação judicial, ela requer o um encaminhamento judicial com a suspensão temporária do processo. A mediação extrajudicial é independente de um processo judicial. Enquanto a mediação judicial depende de um processo judicial, a mediação extrajudicial ocorre fora do seu âmbito, podendo ser administrada por pessoa física ou associação, sem ferir a aspectos legais. Quando é associação, quando é empresa, nós chamamos de câmara de negociação. Ela poderá também ser encaminhada por um juiz, havendo da mesma forma a interrupção do processo quando um juiz sugere que eles procurem isso fora dentro da de fora procurem isso fora do tribunal quase que não sair mas procurem isso fora do tribunal os efeitos são iguais tá na é, é a mesma coisa que está escrito lá na lei de mediação que nós vamos ver mediação pública e mediação privada os vínculos empregatícios do mediador com uma associação judiciária ou com outras instituições públicas que caracterizam a mediação pública já mediação privada é exercida por um mediador profissional autônomo ou por um membro do quadro de mediadores da associação de associações profissionais. Cuidado aqui, quando eu falo de mediação pública, eu falo aquela que conta com um mediador vinculado a uma organização pública. Afinal de contas, ele tem os mesmos deveres e direitos de um servidor público. Não tem todos os direitos, não. Tem todos os deveres de um servidor público. Então, a lei de improbidade administrativa é aplicável a ele. Todas as leis, ah, Sobre a ética, então, por exemplo, servidor público, são aplicadas a esse mediador público. Quando eu falo em mediação pública, eu não estou falando que as partes são públicas. Então, um órgão de uma secretaria do Paraná processando um órgão de outra secretaria do Maranhão. Isso pode ocorrer, negociação pode ser entre partes públicas. Mas e aí? É... Isso é mediação pública? Não, mediação pública é aquela que o mediador é vinculado a uma instituição pública. E privado é a mesma coisa. O mediador é ligado a uma instituição privada. Mediação simples e comedia... comediação fica cacofônico, mas existe. Em relação ao número de mediadores, podemos diferenciar a mediação simples, na qual haverá um único profissional a intervir da comediação, em que trabalhará uma equipe de profissionais com semelhante ou diferentes formações ao mesmo tempo, ou alternando suas intervenções, dependendo das peculiaridades do caso. Atualmente, com essa lei da mediação, é possível pensar em uma. Mediação? Está previsto isso? Tá. Não só isso está previsto, como também está prevista a mediação pela internet. É uma lei bastante proativa, digamos assim. Galera, é isso. Falamos aqui da introdução desse assunto, principalmente da parte de mediação, que nós vamos aprofundar bastante nas próximas duas aulas. Espero que vocês estejam com o PDF de vocês aberto e todo riscado. Eu gosto de. de... Eu gosto que vocês conversem tanto com o vídeo quanto com o PDF. Se chamarem vocês de loucos, digam que vocês estão se preparando para um concurso, depois que vocês passarem, ninguém vai chamar vocês de louco. Tá certo? Meus queridos, um grande abraço. Vejo vocês na próxima aula. Aproveitem esse embalo. Faltam só mais duas aulas para nós terminarmos. Tchau, tchau.